Salve, salve, rapaziada. Também mais um vídeo. Bom dia, bom dia. E hoje acordei lá no Ricão. Eu vou fazer um vídeo das rodas, mostrar as rodas do Fiesta mais detalhadas para vocês verem os detalhes aí que no Instagram muita gente ficou perguntando sobre a roda, medida de pneu, tal. Então eu vou mostrar em detalhes para vocês. Demorou? E choveu, deu uma esfriada agora. Só a chuva mesmo pra lavar meu carro. O carro tava imundo, mano. Aí continua sujo, né, velho? Aí, ó. Mas pelo menos o carro deu, a chuva deu uma limpada. Vamos que vamos, é nóis, pesados. Esqueci de deixar o like. É nóis. Rapaziada, cheguei no Ricão aqui, ó, o teto. Olha só. Bom dia, galera. Tranquilo? É nóis. Subi as rodas, tá lá em cima lá. Eu vou mostrar pra vocês os detalhes da roda aí, pra tirar as dúvidas de quem perguntou no Instagram aí, demorou? É nóis. Quem não segue nós no Instagram, lá, Marcos Pesado, é nóis. E aí, rapaziada, chegamos aqui. Vou mostrar pra vocês aí os detalhes dessas belezinhas aqui. Você é maluco, o bagulho é sonho realizado, literalmente. Agradeço aí meu parceiro, tá lá 8 aí, ter possibilitado eu ter essas rodas aqui. Tá com umas BBS Monstra agora também, que vai ficar muito louco no Squartão. Então vamos lá. Essas rodas aqui são, tá lá, 8,5, né? Bem gordinhas as bichinhas, ó. Bem gordinha. Pneu, perguntaram pra mim, que nem eu sei. Vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês. Pneu aqui, ó. Olha o foco. 165-50R15. E essas rodas aqui, tem um detalhe. Essas rodas aqui, ela era dourada, né? Ela foi polida inteira. Ó, a cor original dessa roda, ó, mas era dourada. E daí elas foram polidas para ficar assim. Então, ou seja, ela era inteira da cor dos parafusos, assim, ó, douradinha. Acho que é interessante, mas fica meio cansativo também, né? Acho que é muita, fica muita informação. As rodas aqui, elas são réplicas WCI, né? Cara, eu sinceramente estou muito feliz com as rodas. Vou levar de novo uma perto do carro lá. Galera, deu ruim aqui. Deu ruim. Segura aí, teto. Galera, deu ruim aqui, mano. Configuração da roda não bate com a original. Mas o que nós vamos fazer? Chega aí, vem cá, cameraman hoje. A gente vai estar arrancando os prisioneiros, fazendo a furação, porque a furação daqui é diferente da roda. A galera me perguntou como eu tinha achado as rodas na furação Ford e tal. Então, ou seja, não é da mesma furação, vai ter que ser feito, entendeu, galera? Por isso que deu ruim, mas a gente vai resolver esse BO aí, entendeu? Deu ruim, mas não deu ruim, né não, Pô, Teto? Então, vai dar tudo certo. é isso aí. Vou levantar aqui pra nós ver como vai ficar o bagulho. Pega aí, Teto. Teto é o cameraman hoje. Um pouquinho mais pra trás aí, ver como que. Você é louco, hein? É difícil, mas é pesado. É isso aí, galera. Só a largura do bagulho. Coisa linda, hein? Queria muito colocar ela aqui pra ver como que fica, mas como eu falei pra vocês, não bate a furação aí. Mas Deus quiser, logo mais vai estar com as quatro aí baixo no chão, daí a gente vai ver como vai ficar aí. Demorou? Agora mais uns detalhezinhos do carro pra vocês. O aerofólio do Golf aí, pra quem não viu. O MK3. O teto do Sapão XR3. Fechado aqui o bagulho. Tá sujo pra caramba. E é isso aí. E a suspensão que estamos aí pra montar.
Fechou? Queria mostrar pra vocês isso mesmo. Detalhes das da roda aí. Pneu. Cor que ela era, cor que é hoje. Aí, finalizando o golzinho do O'Brien. O bagulho tá bonito, hein? Rodinha da Audi, 5 furos. Enjoado o menino, hein? E o bora do Ricão, vamos lá. Sentada na tala. Bonito, hein? Fechou, galera? É isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Esqueci de deixar o like. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí das rodas WCI pra vocês. Fechou? Tamo junto, é nóis.